inimigo abatido. Ok. Minha é um pecado. Só essa faca aqui não, velho. Pô, essa faca é muito cara. Eu não tô nessa faca nem quando tem, velho. Que isso, viado? Tu vai fazer isso, seu covarde. O J tá pra ser. De batata, amassou. Boa. Jogou muito. Nice. Caralho. Cavarde, meu Deus. Matou, morreu. Matou. Ai! Uma ali do... da escada. O Brit vai ultar essa porra. Acertei uma KNG, tem KNG, viado. Ai, caralho, tô vendo. Só mata. Eita, muito leve.